Mas ora, Comparta a porta, que comparta a porta. Tem que abrir, você mata os caras. Pode quebrar, pode quebrar. Quebrei. Eu vou ter que abrir. Nossa! Que delícia, cara. Embaixo do. Mas? Que delícia, acho que cara. Subiu, morri. Nossa. Tem um aí. Aí na frente, miado. C4 é tá ligado. Pera. Quase morri pra ele. Quase morri pra ele.